Olá, seja muito bem-vindo, seja muito bem-vinda. Começa agora o Paraná em Pauta, destaques da semana. Já está valendo a mudança na cobrança do ICMS de medicamentos. A estimativa é de que, com a nova base de cálculo, muitos remédios têm um preço reduzido nas próximas semanas. O decreto do governo não altera a taxa de ICMS, e sim a metodologia usada para o cálculo do imposto. Antes, esta conta era feita com base em um valor sugerido pelos fabricantes, regulamentado em 2003. A nova modalidade leva em consideração o valor pago pelo consumidor final. O preço médio ponderado consumidor final é calculado com base nas notas fiscais de consumidor eletrônica. Isso significa que nós vamos usar o preço real, preço de venda no varejo, lá na farmácia, para o consumidor final. E isso tem diferenças significativas na base de cálculo. E você diminuindo a base de cálculo do ICMS de substituição, consequentemente o preço pode sofrer uma redução. O auditor explica que a variação entre o método antigo e o novo é grande e depende de vários fatores. Se você tem uma produção do medicamento mais próximo de onde ele é consumido, ele pode chegar mais barato. Ao passo que, se é longe da indústria, ele vai chegar mais caro. Então, tem essa discrepância. E o PMPF corrige isso. Com a mudança, a expectativa é de que cerca de 12 mil medicamentos tenham uma redução no preço final de 10%. Só que o consumidor pode demorar um pouquinho para sentir essa diferença. É que os estoques que já estão nas farmácias foram comprados com o modelo antigo do imposto. Assim que os estoques forem renovados de forma gradativa, a população paranaense vai gastar menos com medicamentos. Agora, com essa adequação, a gente tem a possibilidade de baixar o custo do produto para as farmácias, aumentando a competitividade e proporcionando um acesso mais barato ao tratamento para a população. É primavera e as flores também estão em alta no cardápio de alguns restaurantes. É isso mesmo, tem chefe de cozinha incluindo amor perfeito, capuchinha e lavanda em pratos saborosos e coloridos. A nossa equipe, é claro, foi conferir. Com a chegada da primavera, as flores deixam de ser apenas parte dos jardins e começam a brilhar nos pratos de muitos chefes. Localizado no bairro Cabral, em Curitiba, o restaurante do chefe Alexandre se destaca pelo uso criativo de flores comestíveis. Ele nos recebeu para mostrar como transforma esses ingredientes em pratos saborosos. Como a gente tem uma horta e a gente já tinha algumas florezinhas, a gente começou colocando e foi gostando do resultado. Então, claro, tem época que elas florescem menos, a gente escolhe alguns pratos, deixa talvez mais para entradas e sobremesas, mas nessa época de primavera a gente pode abusar um pouco do uso. Então aí a gente começou a colocar, porque elas, além de trazer toda a beleza para o prato, né, o visual, elas têm também sabor. As flores como o amor perfeito e a capuchinha trazem um toque delicado e único às receitas, como o camarão com purê de brócolis. O uso de flores comestíveis na gastronomia contemporânea vai além da estética. Em restaurantes de cozinha autoral como este, elas são integradas aos pratos de maneira a realçar sabores, texturas e aromas, criando uma experiência sensorial completa. Elas são nutritivas, além de toda a beleza delas, elas são ricas em vitaminas, tudo que a planta, né, a folha em geral que a gente come, vai ter na flor, né? A sustentabilidade está cada vez mais presente no nosso dia a dia. E o mercado de trabalho tem seguido essa tendência e procurado profissionais que entendam de práticas ambientais e saibam como aplicar em diferentes contextos. E olha, já tem até graduação em negócios sustentáveis. Esta empresa trabalha com consultoria florestal e ambiental. Michel é gerente técnico e explica que a sustentabilidade hoje pode ser essencial para a sobrevivência dos negócios.
Um excelente exemplo é que recentemente a União Europeia estabeleceu uma nova normativa que vai impedir a entrada de produtos bastante importantes, commodities como madeira, soja, que venham provenientes de áreas produzidas em desmatamento. Ou seja, os produtores vão ter que provar, né, que aquele produto não foi produzido, né, na condição de área desmatada, limitado a 2020, e assim como atende perfeitamente toda a legislação do país de origem. Então, veja, qual é uma condição extrema, né? Eu posso inviabilizar o meu negócio. E a velocidade em que as coisas estão acontecendo é bastante surpreendente, né? Profissionais que possuem competências para implantar práticas sustentáveis em áreas como gestão de resíduos, avaliação de impacto ambiental ou políticas ambientais são altamente requisitados. A academia ela tem que se adaptar, né? A demanda está aí, está posta e é urgente. Tem que se adaptar e eu penso que, de alguma maneira, as instituições de ensino têm que colocar, né, em sua grade curricular algum tipo, né, de ensino condicionado a habilidades verdes, né? Porque esse profissional ele está extremamente escasso e ele está sendo muito demandado, né? Então está um desequilíbrio em que a gente precisa desse profissional e o que tem no mercado. Esta startup de Curitiba é um exemplo de como os profissionais que adquirem as chamadas Green Skills ou habilidades verdes podem criar projetos sustentáveis. Eles desenvolveram uma horta urbana, unindo tecnologia e agricultura. A Eva Baby, principal produto da empresa, possui iluminação própria. A luz é acionada e desligada automaticamente conforme a incidência do sol. A irrigação também é automatizada. E tudo pode ser acompanhado pelo celular. A startup tem profissionais de diversas áreas. É multidisciplinar. Não é à toa que a gente tem no nosso time pessoas de tecnologia, pessoas das ciências agrárias, pessoas da administração, não só para trazer uma solução completa para as pessoas, mas justamente porque a gente sabe que resolver os problemas não é com uma solução isolada, sozinha. Então a gente tem que utilizar todas essas habilidades que cada um tem para criar tecnologia, criar forma de chegar nessas pessoas. As já chamadas profissões do futuro chegaram. Esta faculdade em Curitiba lançou um curso superior intitulado Negócios Sustentáveis. A graduação também forma o estudante em ciências econômicas. Para o professor e coordenador do curso, a formação é ideal para quem acredita que é possível trazer uma mudança para a sociedade. As possibilidades de trabalho para o futuro profissional são muitas. A gente começa a perceber que essa é uma demanda que tem se ampliado, a gente começa a perceber esse profissional podendo atuar em áreas transversais. Então, por exemplo, ele pode trabalhar dentro de um setor financeiro da empresa garantindo a equidade e a transparência nos resultados dessa empresa para evitar problemas de fraude, por exemplo. Ele pode trabalhar dentro de um setor de pessoas, né, garantindo que as políticas de inclusão, as políticas de diversidade e de equidade da empresa estão de fato sendo cumpridas desde a etapa de captação de novos colaboradores até a inserção desses trabalhadores em equipe de trabalho, se eles estão sendo bem acompanhados, treinados, capacitados, quanto trabalhar em setores produtivos, garantindo, por exemplo, a adequação a normas de qualidade, de sustentabilidade, de redução de desperdícios, gerando aí uma eficiência no consumo de energia, de combustível e mesmo de tempo de operação de máquinas, por exemplo. Porque se a gente reduz o tanto de gasolina que eu estou gastando, isso também reflete um aspecto ambiental e um aspecto econômico na empresa. E você conhece a Casa da Cultura Polônia Brasil? O espaço em Curitiba preserva as tradições e a cultura polonesa aqui no Paraná. Olha só! Neste local em Curitiba, um pedacinho da Polônia está guardado em cada canto. A Marli é a presidente da Casa da Cultura Polônia Brasil e conta um pouco sobre o que é o espaço. A Casa da Cultura Polônia Brasil é uma instituição sem fins lucrativos. Completamos 12 anos, agora em junho, e nós somos uma equipe de voluntários que trabalha com amor e dedicação em prol da arte,
cultura e tradição polonesa. O local é aberto para visitações e conta com atividades que relembram a força do povo polonês. Há ainda uma loja com produtos temáticos. A Casa da Cultura Polônia Brasil tem um papel importante na preservação da cultura polonesa em Curitiba. Aqui são realizados cursos, eventos, exposições e reuniões entre pessoas empenhadas em preservar a trajetória dos imigrantes que ocuparam o país. Aos associados, nós abrimos a Casa da Cultura para exposições, eventos musicais, cinema, poesia. Então, nós temos uma diversidade de projetos aqui dentro. E isso nos anima a continuar crescendo. Da trajetória do projeto, surgiram novas histórias. A Isa é de Brasília e se encantou com o espaço durante uma visita a Curitiba. Ela, que é descendente de poloneses, decidiu se associar à Casa da Cultura. Como pintora, trouxe suas obras para uma exposição. Junto de seus quadros, também apresenta telas de outros dois artistas, Marcos Bueno e Elsa Pastro. A presidente Marli Vor, ela assumiu recentemente e ela houve uma situação assim de colaboração da parte dela e da minha, do meu desejo de expor aqui e dela também trazer um artista de pintura realista. Então, como o nosso professor é muito conhecido em Brasília, ele já tem um nome, embora seja jovem e professor da nossa galeria, eu tenho uma galeria de arte Mona Lisa, né? Então, houve aí um acerto para que eu viesse para expor. Da relação entre as duas, surgiu uma grande amizade. Ambas apaixonadas pela cultura de seus antepassados. Com muito orgulho, elas dividem a missão de manter viva a memória dos poloneses. É uma nova amiga, mas antes disso, nós tínhamos tratados profissionais. Eu achava ela, assim, bem racional. Eu perguntava, ela, sabe? Mas depois foi desenvolvendo, ficando assim, uma coisa mais afetuosa e nós nos tornamos amigas, e que eu admiro muito, isso é muito bonito. A Isa é uma pessoa muito querida, dedicada ao trabalho dela, proativa como eu, então nos identificamos desde o início e sempre vou contar com você aqui. A Casa da Cultura Polônia Brasil está de braços abertos para te receber novamente. E o Paraná em Pauta, destaques da semana, fica por aqui. Mais notícias você acompanha ao longo da nossa programação. Tchau, tchau!